Salve, salve, tricolores! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você é novo, já se inscreve aí embaixo, deixa o like no vídeo e me segue lá no Instagram, AlemãoSPFC. E agora, sem enrolar, vamos pro vídeo de hoje. Excelente domingo para todos vocês. Deus abençoe o nosso dia, São Paulinos e São Paulinas, né? Nós estamos apenas nas preparações. São Paulo que segue treinando aí pra estreia na Libertadores, apenas no dia 4, né? Então nós teremos outra semana de preparação. Temos alguns desfalques importantes, claro, né? Alguns jogadores lesionados, muitos jogadores lesionados, muitos jogadores convocados, e por isso o Carpini ontem integrou 3 jogadores da base, né, para completar aí o treinamento. Né? Mas muita gente, né, depois da partida contra a Espanha, né, da seleção colombiana, vem pedindo mais uma vez a saída do técnico Thiago Carpini, né? Porque o último jogo de São Paulo foi justamente a eliminação no Campeonato Paulista, e tem muita gente, né, mais uma vez falando aqui, pedindo, né, a chegada do técnico Felipão, que deixou o Atlético Mineiro depois de algumas confusões nos bastidores, até porque dentro de campo o Atlético está na final do campeonato, né? Então muita gente pedindo aí a chegada do Felipão e a saída do técnico Thiago Carpini. O que você acha sobre isso? Deixa aí nos comentários. Muita gente falando, mano, o momento de trocar de treinador é agora, até porque a gente está nas vésperas de uma Libertadores. Será que vai esperar o São Paulo cair na Libertadores para fazer essa troca de comando, né? Como é que vai ser? Eu, sinceramente, aí quero saber a opinião de todos vocês. Falando um pouquinho sobre a seleção ontem, né? O Brasil ganhou da Inglaterra de 1-0 lá no estádio de Wembley, né? Mais de 83 mil pessoas no estádio, muitos brasileiros fazendo a festa, e nós não podemos deixar de destacar o futebol brasileiro, né? Não só o São Paulo, né? Obviamente a gente fala aqui sobre o São Paulo, mas o futebol brasileiro como um todo tá crescendo muito, tá ficando muito forte, né? Todo mundo hoje conhece algum jogador, e ontem a gente tem que destacar o São Paulino Pablo Maia, que entrou e mudou ali a característica dele, né? Ele jogou ao lado de outro volante totalmente de marcação, como era, por exemplo, o João Gomes, mas desarmou o Rashford como se fosse uma criança, fez interceptação no momento que a Inglaterra estava chegando, jogou muita bola o Pablo Maia, nossa cria de Cotia. Outra cria, né, que não está mais no São Paulo, mas que representa o nosso nome aí, mundo afora, é o Beraldo. Que jogou o Beraldo ontem ao lado do Fabrício Bruno, muita gente criticando, né, a zaga, não sei o quê, mas os caras simplesmente colocaram a Inglaterra no bolso. As melhores chances do jogo foram do Brasil, né, inclusive teve a oportunidade de fazer um 2-0 no último lance, né, com o Endrick mais uma vez, e aí São Paulo muito bem representado, né? Mas o Brasil conseguiu essa vitória importantíssima. Pablo Maia jogando muito. Se ele queria aproveitar a chance que ele teve, ele com certeza aproveitou. E o Brasil jogando muita bola, né? Dando gosto e alegrias mais uma vez ao povo brasileiro, né? Mas destacando aí, quem sabe o Pablo Maia não tenha mais minutos no próximo jogo contra a seleção da Espanha, né? Deixa aí nos comentários o que você achou sobre a partida. E agora, outro assunto polêmico, né, da semana, né? Carpini, é o Wellington, é James Rodrigues, mas também o nome do Juliano Galoppo, né? O Galoppo segue treinando, postou inclusive foto ontem em suas redes sociais, colocou aí seguir trabalhando, né, como ele gosta sempre de postar em suas redes, mas acontece, galera, que o jogador não está nos agrados do treinador Thiago Carpini. Isso vem sendo uma polêmica muito grande. Ontem a gente noticiou aí o interesse do Vasco da Gama, mas existe uma chance muito grande, uma notícia que eu não gostaria de estar trazendo aqui para vocês. Existe uma possibilidade de mais de 60% do Galoppo ir para o futebol italiano, né? Hoje o jogador tem um interesse, né? O interesse dele era seguir no São Paulo, mas como ele está fora dos planos, não vem mais jogando, apenas treinando, o jogador já começa a avaliar o seu futuro. Ele tem passaporte italiano, então isso facilita muito a entrada dele lá no futebol italiano, né, galera? Então, 3 clubes já sinalizaram interesse no atleta, um jogador argentino muito bom. Tá certo, não está no seu melhor momento, mas não é por isso que ele vai ser queimado, né? O Juan nunca teve no melhor momento e segue tendo oportunidade. O Nicão, um jogador horroroso, sempre tem oportunidade. E tantos outros jogadores, então, às vezes é fase, né? Acontece, o jogador passou por uma lesão muito séria, ele ficou fora do gramado durante um ano, né, rapaziada? Durante um ano ele não jogou, ele ficou afastado aí, mas quando tava jogando foi o artilheiro do Campeonato Paulista com 8 gols, e aí só porque ele tava vendo uma fase que ele vai ser queimado, né? Porque nos últimos 6 jogos ele não entrou em campo. Teve jogo que ele nem foi relacionado, o jogo contra a Inter de Limeira, porque tinha extrapolado o limite de estrangeiro, né? Que foi justamente o jogo que marcou a volta do James. Então, às vezes não dá para entender alguns critérios que são utilizados no São Paulo, por mais que a gente tenha algumas informações, mas os critérios não dá para entender, sinceramente, galera. Então, essa informação aí queria trazer para vocês, para
todo mundo opinar, porque eu sinceramente não gostaria de maneira alguma que o Galoppo saísse do São Paulo. A gente tem uma temporada agora muito longa, por mais que a gente fique esse período sem jogar, mais o mês de abril que tá chegando, hoje é dia 24, se não me engano, né? O mês de abril ele vai vir com tudo, né? Vai começar a Libertadores, vai começar Brasileiro, vai começar a Copa do Brasil, a gente vai ter que rodar o nosso elenco, 2 meses depois tem Copa América, né? E o Campeonato Brasileiro não vai parar, então a gente vai ter desfalque, por exemplo, do Ferraresi, do Arboleda, do Bobadilha, os jogadores que estão convocados hoje, que são seis jogadores aí que são importantíssimos, né? O Rafael na seleção brasileira. O Rafael é titular. O Pablo Maia é titular do São Paulo, né? Falando de titular do São Paulo. O Bobadilha sempre tem oportunidades aí. O Arboleda e o Ferraresi vinha sendo a nossa dupla titular. E o Ramos Rodrigues vem buscando o seu espaço, né? Então, a gente vai ter que ter um elenco competitivo, rapaziada. Principalmente para esse momento crucial da temporada. Então, a gente precisa sim de jogadores como o Galoppo. Por mais que hoje, na própria escalação, ele não seja o titular de muita gente, né? Porque tem gente que colocaria, por exemplo, o meio-campo com Pablo, Alisson e Ramos, né? E aí montaria um ataque com Ferreira, Caleri, e aí poderia colocar o Galoppo flutuando um pouquinho mais ali, ou alguma outra peça, né? Mas esses jogadores são praticamente titulares, e o Lucas Moura, né? Mas como o Lucas Moura, ele tá numa função hoje como meia, eu não sei se eu colocaria ele como meia, até porque tem o Ramos Rodrigues, né? O Lucas não tá rendendo o seu melhor futebol jogando como armador, ele sempre foi esse jogador de velocidade. Então, se colocar esse time e deixar o Lucas flutuando mais, aí beleza. Então, às vezes falta um espaço ali pro Galoppo, concordo, mas em 6 partidas ele não entrar, e piorou nas quartas de final do Campeonato Paulista, quando o jogo foi pros pênaltis, e ele é o batedor de pênalti oficial, aí já começa a ser uma marcação do treinador, e a torcida com certeza tem razão em criticá-lo, porque como eu sempre falo aqui, eu sempre fui um defensor do Thiago Carpini e um defensor dos treinadores terem tempo aí para implementar a sua filosofia, implementar a sua ideia, porque a cultura aqui no Brasil hoje é de 10 jogos, perdeu 2, 3 já é demitido, não concordo com isso, porque aí os treinadores jogam apenas para não perder, eles não colocam o time deles para atacar, e o Carpini vinha tendo uma trajetória muito boa até chegar no São Paulo, seja no Santo André, no Guarani, na Ferroviária, na Água Santa, no Juventude, mas chegou no São Paulo, parece que sentiu a pressão, começou muito bem, venceu a equipe do Corinthians, quando o São Paulo poderia ter feito mais, São Paulo parou de jogar no segundo tempo, né? Tava 2-0, dava para ter sido mais, não precisava daquele sufoco no final do jogo. Na Supercopa, São Paulo não fez um grande jogo, mas venceu nos pênaltis e foi campeão, até aí beleza. Depois, São Paulo caiu, ficou algumas partidas sem vencer, né? Logo após vencer a Água Santa, depois ficou alguns jogos sem vencer, classificou no sufoco contra o Ituano, mas para quem é resultadista, pode falar, o São Paulo passou em primeiro, era o objetivo passar em primeiro, nós passamos em primeiro, mas também não precisava daquele sufoco, porque até o momento final, o momento do pênalti do gol, a gente estava eliminado, né? O nosso grupo estava muito equilibrado. Então, o Carpini obviamente precisa melhorar, e muito, né? Até porque o próximo jogo é logo uma Libertadores. Então, tem muitos jogadores do São Paulo que são estreantes na competição. O próprio Carpini é estreante numa Série A, quem dirá numa Libertadores, né? O Lucas Moura nunca jogou a Libertadores, ele tinha jogado Sul-Americana, assim como alguns outros jogadores, né? Então, eu acho que isso não é um problema. Eu sei que a gente precisa ter alguns jogadores experientes, né? O Rafinha, por exemplo, já foi até campeão em 2019 com a equipe do Flamengo, mas ontem a seleção brasileira, citando como exemplo, tinha muitos jogadores estreando na seleção e deu no que deu, né? O Beraldo estava estreando na seleção, o Bento estava estreando, o Fabrício Bruno, né? A gente falando praticamente do sistema defensivo inteiro, né? O Endrick, que fez seu primeiro gol. Então, o time do Brasil estreou demais. João Gomes, né? Foi mais um estreante e jogou muita bola. Então, se a equipe for bem treinada, eu sinceramente não vejo problema em mesclar aí esses jogadores estreantes com os jogadores experientes, né? O Ramos Rodrigues jogou acho que em 2009, 10, 11 com a equipe do Banfield, né? Na época ele tinha apenas 18 anos e foi o destaque, depois acabou tomando sua carreira aí na Europa, né? Mas é um time que precisa ser ajustado e a gente espera que todo esse período sirva como aprendizado, né? Porque já tem uma semana que o São Paulo foi eliminado e todo esse período está sendo apenas de treinamento. Beleza, tem jogadores desfalcados aí, como os lesionados e os convocados. Mas a ideia de um time, de como ele vai jogar, estratégia, estrutura do time, jogada ensaiada, tudo isso precisa ser definido, até porque nós temos muitos jogadores lá treinando todos os dias e esses jogadores também merecem ser respeitados.
ajeitados, né? Então, São Paulo precisa sim de uma ideia de jogo, seja ela, mano, até se for contra-ataque, até se for um time que detém um pouco mais a bola, que joga um pouco mais recuado, mas desde que tenha um padrão de jogo. São Paulo hoje não tem padrão de jogo, é um time sem intensidade, é um time que não agride o adversário. Se a gente for pegar o jogo contra o Novo Horizontino, se São Paulo teve mais que 5 chances claras, é muito. Um time precisando vencer, jogando em casa, mais de 55 mil pessoas no estádio, Luciano perdeu chance e tudo mais, mas São Paulo não é aquela equipe que agride a todo momento o adversário, que tem toda a intensidade, né? Então tem muita coisa, tem um caminho muito longo a ser percorrido, mesmo com o início da temporada sendo muito bom, a gente já alertava sobre isso, né? A gente não gosta de falar, ah, eu alertei, não sei o quê, mas precisa realmente melhorar e muito. Então, se você é novo aqui no canal e quer acompanhar todas essas novidades diariamente, não esquece de se inscrever. Para todo mundo que está acompanhando o vídeo até aqui, deixa o like e os comentários sobre todos os assuntos que eu falei. Fechou? Fico por aqui. Um abraço, fiquem com Deus. Valeu!